Olá, meu nome é Jane Carvalho, tenho 31 anos. Hoje sou formada pela Faculdade IESB no curso Bacharel de Enfermagem. Dentro do IESB eu tive professores que, além de trabalhar na parte acadêmica da faculdade, também trabalhavam no âmbito hospitalar. Isso nos proporcionou uma diferença no mercado de trabalho. Dia 30 de agosto eu me formei e no dia 31 de agosto a minha carteira já estava assinada como enfermeira. E eu pude atuar dentro de um pronto atendimento como enfermeira assistencial. A partir dali eu consegui ter oportunidades muito maiores. Os professores nos treinaram dentro do laboratório, nós tivemos aulas proporcionais ao momento que nós estávamos vivendo, que foi a pandemia. E hoje, com 2 anos de formada, eu sou enfermeira assistencial lá no Hospital DF Star, um hospital 5 estrelas, onde tem a maior tecnologia que nós podemos trabalhar. Isso eu devo ao laboratório e à prática teoria juntas do IESB. O poderoso poder da prática me fez chegar aqui onde eu estou.